Muito bom dia a todos, e nesse domingo a gente tem a satisfação em receber aqui na Band, no Diálogo Franco, o general de Brigada Eduardo Diniz. O general já esteve conosco aqui há quase 2 anos, isso, por ser o comandante da nossa aviação do Exército, né? Estava assumindo naquela ocasião, e parece-me, general, que já é uma tradição, para nossa honra, quando o comandante aqui da aviação do Exército inicia e quando termina, vem no início conversar conosco e no final fazer uma espécie de um balanço. E com muita satisfação a gente recebe o senhor aqui hoje. Eu quero, ao cumprimentá-lo, cumprimentar também pelo novo cargo que o senhor assume, já tomou posse como diretor de material da aviação do Exército em Brasília. Bom dia, mesmo. Um grande prazer Bom em recebê-lo. Esse prazer é nosso, é um prazer imenso retornar a esse programa e poder falar um pouco aí das nossas atividades e contar para todo o público o que a gente fez na aviação do Exército. Muito bom. Um prazer muito grande. Aliás, esse é o nosso propósito, é esclarecer o nosso telespectador, especialmente na sua área, na área militar. Né, todos nós temos grande respeito pelas Forças Armadas Brasileiras. E uma característica interessante, que aliás conversávamos aí nos bastidores, é que na carreira militar, as missões tem tempo para iniciar e tempo para concluir, né? Certo. Os senhores têm um período que já sabem que é pré-determinado. O senhor vai comandar a aviação do Exército a partir de tal dia, assim, assim, assado, quando o senhor é escolhido. Mas o senhor já sabe que tem aquele período a cumprir. É uma coisa que, para nós civis, às vezes é um pouco difícil de entender como funciona. Por quê? Especialmente aí no meio político, por exemplo, né? O cidadão tem um mandato, ele é eleito, mas de repente ele pode ser reeleito, ele prolonga. Aquele que ocupa cargo de confiança, né? Seja um delegado de polícia, por exemplo, na área civil, tem os acertos políticos, permanece. Como é que funciona isso, general? É fácil trabalhar com isso? Acabou seu tempo. Tchau. É mais ou menos assim? A coisa é assim mesmo. E a gente, eu posso dizer, a gente se acostuma. Às vezes a gente sente até falta quando a gente começa a demorar em determinado local, né? Porque sempre são novos desafios e isso é muito bom. Isso acontece por uma série de razões, né? Uhum. Primeiramente, para que não a pessoa não fique muito tempo ali. Criando vícios, etc. Na questão do Exército em particular, é importante as mudanças, as transferências, para que a gente tenha uma vivência nacional, conheça o Brasil como um todo. E no meu caso em particular, no caso do oficial general, é praxe que quando ele é general de brigada, ele vá comandar uma unidade de tropa, que é o meu caso aqui, comandei a aviação, e também passe por um cargo administrativo, que é o que vai acontecer comigo agora, quando eu estarei lá na diretoria de material de aviação. Para que isso aconteça em 4 anos, eu teria que ficar aqui 2 anos e mais 2 anos nesse cargo administrativo. General, nós poderíamos usar uma expressão aí que é um adágio popular, mas se diz aqui fora o seguinte, que o uso do cachimbo faz a boca torta. Então o fato de não permanecer muito tempo na função também tem essa característica? Sim, sem dúvida, e a gente pode, né, num curto espaço de tempo, e fazer uma série de atividades que a gente não estava fazendo anteriormente, e isso dá um dinamismo maior para tudo que acontece. Em resumo, não tem rotina. Não tem rotina, mas as pessoas podem até pensar que isso seja prejudicial para o andamento das atividades. Isso aí não acontece por conta dos planejamentos que existem, né? Tudo muito disciplinado, muito organizado. Isso. Então, quando
sai um oficial general, entra o outro, mas já existe um planejamento a cumprir para que dê prosseguimento ao trabalho. Ele já sabe o que vai fazer. Isso, já sabe o que vai fazer. General, e se nós fôssemos fazer um balanço desse período, né, desde que o senhor veio, como o senhor mesmo disse, está tudo, de certa forma, programado, né? Cada um, evidentemente, cada comandante imprime sua dinâmica própria. Isso. Né? Cada um tem um estilo, como de resto, na vida, tudo é assim. Né? O general Diniz é o comandante e a marca registrada dele. E agora o seu sucessor tem Isso. a linha dele. Mas se fôssemos fazer um balanço, ou fazendo um balanço, melhor dizendo, do seu período, o que o senhor poderia registrar de mais importante, vamos dizer assim, para a aviação do Exército em Taubaté? No período em que eu fiquei, o que eu procurei fazer, né, no que diz respeito à operação, principalmente, dos nossos helicópteros, foi atender aquilo que eu entendo como mais importante, que é a questão da padronização da operação nos seus mínimos detalhes. E quando o que significa isso, general? A padronização da operação. Da operação no que diz respeito tanto ao voo em si como à manutenção das máquinas. Essa padronização está relacionada a o que cada tripulante tem que fazer, o que é que cada mecânico tem que fazer. Então isso, para que seja o mais profissional possível, nós temos que ir a fundo no detalhamento de cada uma dessas atividades e fazer com que as pessoas realmente cumpram, executam isso. Aquilo. Uhum. Então esse foi um dado que eu procurei ir a fundo. Cumprimir, né? Foi a sua marca registrada. E porque isso tem consequências bastante grandes naquilo que é o mais importante para nós, que é a segurança de voo. Então, esse foi um dado. O outro aspecto, que está relacionado não à parte operacional, mas está relacionado à questão de nós sermos um comando de aviação. E como comando de aviação, nós temos que nos preocupar também com algumas políticas da aviação do Exército. Nós temos que trabalhar soluções que são apresentadas ao Estado-Maior para o nosso futuro de curto, médio e longo prazo. Uhum. Então, esse assunto é muito interessante, que na verdade é a razão maior desse comando exercido. Isso. Eu vou pedir um minutinho de licença a todos, a gente vai para um breve intervalo e continua daqui a pouco com o general sobre esse mesmo assunto. Até já.